And besides this, given all diligence, added to your faith virtue, and to the virtue knowledge, and to knowledge temperance, to temperance patience, to patience godliness, and to godliness brotherly kindness, and to brotherly kindness charity. But the listener is not receiving it as different. See, there is seven qualifications to make the statue of God. There are seven church ages that God has brought the church to this qualification, and there's seven messengers to do it. There are seven. Gotcha. Oremos, Senhor, agora nós cremos. Nós cremos no Filho de Deus. E através disto, aceitamos vida eterna através dele. Agora nos reunimos novamente esta tarde ou esta noite para outro culto, confiando em ti para a mensagem e para o que tu nos dirás esta noite. Cremos em ti, Senhor. E esperamos em ti. E tu disseste, os que esperam no Senhor renovarão as suas forças e subirão com asas como águia. E rogamos, Deus, que tu nos dês esse poder ascendente esta noite, enquanto esperamos em ti. Nós te agradecemos por estas pessoas e pelo que elas significam para ti e o que elas significam para mim. Eu te agradeço por isto, Pai. Elas são tuas joias. E rogo, Deus, que esta noite que tu te manifestes da maneira para elas, de que maneira necessitam. E se há enfermos aqui que sejam curados, se há dúvida na mente de alguém, esclarece-a, Senhor. E somente nos dês da Tua presença e das Tuas bênçãos, porque precisamos delas, Senhor. Tu és nossa total suficiência. E sem Ti não podemos fazer nada. Nós rogamos que Tu recebas nossa ação de graças por tudo o que tens feito. No nome de Jesus Cristo, nós aguardamos Tuas bênçãos. Amém. Podem sentar-se. Bem, está apenas um pouco mais fresco esse domingo à noite aqui do que estava no último domingo à noite. Estamos muito agradecidos aos irmãos que trabalharam tão dedicadamente para preparar isto. Conheço dois ou três deles, o irmão Mike Egan, como vejo lá atrás, eu, o irmão Mike e o irmão Southman, o irmão, creio, Roy Robertson e o irmão Woods, e todos eles estiveram aqui se esforçando, tentando aprontá-lo de modo que pudéssemos ter esta mensagem agora, hoje. Assim estamos agradecidos. Agora, no próximo domingo de manhã, querendo o Senhor, eu quero ter um culto de cura, orações pelos enfermos, e nós o designaremos como culto de cura, querendo o Senhor. Notei esta manhã que havia um monte de lenços aqui, orei por eles, e eu, enquanto vocês estavam orando e cantando, orei pelos lençosE então há mais aqui esta noite. Deste modo, nós cremos que Deus cura os enfermos. Tantos grandes testemunhos de cura entre nós e pelo mundo afora. E estamos agradecidos por isto. E eu pensei, no domingo próximo, sendo que tenho de estar ausente por um pouco, temos dedicado tanto somente ao ensino da mensagem, pensei que seria uma boa coisa se tivéssemos um culto de cura, orássemos pelos enfermos. E confiamos que Deus nos dará uma grande ocasião. Agora, muitos de vocês têm de dirigir muitas milhas esta noite.
Assim, eu estava conversando com grupos no restaurante Blue Boar hoje, onde estava jantando. Muitas pessoas excelentes, comecei a apertar suas mãos e conversar com elas. Pessoas com quem nunca me encontrei antes que vêm aqui à igreja. Estou agradecido por tais amigos e quero agradecer a todos vocês. Algumas delas apanharam amoras pretas, nos trouxe um balde de melaço, ou melado, creio que era, coisas assim. Vocês não sabem o que isso significa. E de manhã, levanto e saio da casa. A outra manhã, vi um irmão ali que estava em muito más circunstâncias, não tinha roupas e coisas tais. Queria que eu fosse lhe arranjar algumas. Fui sair e quase tropecei num balde de amoras pretas que se achava ali. Eu disse, o irmão trouxe essas amoras. E ele disse, não, não tive nada a ver com isso. Eu estava aqui antes do amanhecer. Já se encontravam aqui. E foi o meu bom irmão Ruddle que os trouxe para mim. E deste modo, essas coisas eu certamente aprecio. Billy Paul acabou de mencionar para mim faz alguns momentos que entre esta congregação hoje à noite tinham levantado uma oferta que era para mim. Eu lhes agradeço por isso. Eu não queria fazer isso. Eu aprecio seus esforços e assim por diante, porém isso não era necessário. E, porém, o Senhor os abençoe. Vocês sabem, a Bíblia diz, quando fizestes ao mais pequenino destes, a mim o fizestes. Agora, eu de certo modo tenho sido muito franco ao lhes falar sobre a mensagem. Algumas pessoas podem estar com a impressão de que acho que Jesus virá de manhã ou hoje à noite, eu acho. Agora, eu não digo que ele virá. E novamente, pode ser que ele não venha até a semana que vem, e poderia ser ano que vem, poderia ser 10 anos, não sei quando ele virá. Porém, há uma coisa que quero sempre conserve na lembrança, esteja pronto cada minuto ou hora, está vendo? E se ele não viesse hoje, ele poderia estar aqui amanhã. Assim, somente mantenha isso em mente, que ele vem. E não sei em que tempo será a minha última hora nesta terra, nem sabe nenhum de nós. E não há nenhum de nós que saiba quando ele virá. Ele nem mesmo sabe, ele próprio, por suas próprias palavras. Ele disse, o Pai somente sabe quando ele virá, nem mesmo o Filho sabe quando ele virá. É quando Deus o envia a nós novamente, mas essa esperando pela sua vinda, e se ele não vier em minha geração, poderia vir na seguinte, se não vier naquela, virá na seguinte, porém, para mim mesmo, não vejo quase nenhum tempo de resto. Somente, para mim, poderia acontecer a qualquer minuto. Agora, isso não significa agora que você verá os céus mudarem e tudo. Essa não é a vinda de que eu estou falando do arrebatamento. Veja, ele produz 3 vindas, ele vem em 3 filhos, nomes, ele vem numa trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, tudo isto, o mesmo Cristo, o mesmo Deus o tempo todo. Agora, sabemos que ele vem para trazer 3 obras de graça, justificação, santificação, batismo do Espírito Santo, tudo em Deus é completo em 3. E agora, ele vem primeiro para redimir sua noiva, ele vem segundo como um arrebatamento para levar embora sua noiva, ele vem terceiro com sua noiva, rei e rainha depois, é aí quando muitas pessoas estão esperando a vinda. Porém, quando ele vem, desta vez, quase ninguém, exceto aqueles que estão prontos, saberão quando ele vem. Haverá simplesmente uma ausência de pessoas, eles não saberão o que lhes aconteceu. Serão arrebatadas no momento que simplesmente vêm estar ausentes. Transformadas no momento, não abrir e fechar de olhos, de modo que apenas esteja pronto para isso. Seria horrível alguma manhã dar falta de um amado, ninguém poderá encontrá-los. Não seria demasiado ruim saber que já passou e não notou? Assim, somente se mantenha perante Deus. Agora, na próxima semana, querendo o Senhor, na próxima segunda-feira, uma semana desta segunda-feira, querendo o Senhor, estarei levando a família de volta ao Arizona, onde estudam, e voltarei. Agora, eu não vou para lá. Eu não tenho nenhum culto em que estar ali. Quase nunca estou no Arizona. Sempre estou em algum outro lugar. Levo a esposa para lá na próxima segunda-feira e voltarei para cá. Partirei daqui para a Colômbia Britânica e volto ao Colorado. Estarei no Arizona novamente alguns dias próximos do Natal, para apenas alguns minutos, talvez por 2 ou 3 dias, para reunir a família e estar de volta aqui durante o feriado de Natal, querendo o Senhor ter um culto durante a semana do Ano Novo aqui.
Assim, então, eu estou aqui praticamente, mas estou aqui 10 vezes mais do que lá, porque não temos nenhuma igreja ou nenhum culto lá. Não temos nada lá, deste modo, em forma de culto da igreja. Essa é uma coisa ruim. Não tenho nenhum lugar para enviar as crianças em que ouçam esta mensagem como seus filhos a ouvirem aqui. E assim, essa é uma deficiência que temos. Porém, estão todos mais saudáveis, é um clima seco, quente e seco, mas todas as crianças parecem estar mais saudáveis. Não estou lá o bastante para saber se é saudável ou não. Estou em viagem, suponho, simplesmente nasci um errante. Minha esposa me chama, sei que ela está aqui, de modo que vou pagar por isto após o culto. Do que é isso chamado ventos inconstantes ou ventos inquietos ou o que quer? Vocês sabem, areias movediças. Estou sempre em viagem, outras palavras. E estou casado agora por 22 anos. Às vezes penso que sou um estranho em volta de casa porque tenho de estar viajando. Porém, eu estou esperando pelo tempo quando teremos residência fixa na pátria algum dia. Porém, a batalha agora está em andamento, de modo que estejamos em oração. Não se esqueça, no próximo domingo de manhã, querendo o Senhor traga seus enfermos aflitos, venha cedo, consiga seu lugar. Provavelmente haja um grupo para receber oração. Teremos de distribuir cartões de oração. Se não houver suficientes, não distribuiremos. Só é o suficiente para formar uma pequena fila com 2 ou 3 dúzias. Porém, provavelmente distribuiremos cartões de oração. Demora que provavelmente o faremos cerca de uma hora antes do culto. Acho que leva. Serão 8 e meia. Eles, domingo de manhã, no próximo domingo de manhã. E então, não deixe de estar aqui. Para, traga seus entes queridos, ponha-os ali. Estará agradável e fresco na igreja. Vocês estão enfermos, faremos tudo o que pudermos para orar por eles. Obrigado novamente pela fé. E agora vamos ler um pouco da palavra de Deus esta noite e estar prontos para este evento da sua presença novamente para nos trazer a sua palavra. Agora, nós sabemos que podemos ler um texto, porém, Deus tem de revelar o contexto. Estão vendo? Podemos tomar um texto, porém, Deus tem de revelar o contexto. E enquanto vocês estão abrindo agora no livro de Jeremias, capítulo 2, eu quero dizer que estou alegre por ter conosco o irmão Lee Veil, um precioso irmão no Senhor. Eu acho aqui que o irmão aqui, não consigo me lembrar do seu nome, irmão Willard Trace, e vi os irmãos de Arkansas, o irmão John e os demais das imediações de Poplar Bluff, e o irmão Blair, e o irmão Jackson, o irmão Ruddle, e tantos que eu simplesmente não posso. Gostaria de poder mencionar o nome de todos, porém, não consigo. Vocês entendem. O irmão Ben Bryan, vive sentado aqui, habitualmente, o meu canto do amém, enquanto estou. Todos conhecem bem por sua voz. Nós, localizados na Califórnia, certa vez, eu estava pregando uma mensagem para o povo batista no Vale. Eles tinham uma grande tenda ali e muitos do tipo de batistas aristocráticos. Eu nunca consegui ouvir um amém da parte, de parte alguma, sabem, com medo de algumas mulheres quebrassem a pintura na face. Então, de repente, vi um par de pés, mais ou menos assim, subiriam ao ar, duas grandes mãos e um cabelo preto balançando ali, gritando amém, gritando assim. Eu olhei para baixo e disse, Ben, de onde você veio? Ele estava realmente expressando o amém. Eu vejo sua esposa examinando um pouquinho. Bem, ele está perdendo um pouco daquele cabelo preto, porém está bem, você sabe. Não fique preocupados com isso. Eu perdi o meu faz muito tempo. Assim, agora, não se esqueçam de orar. Agora, enquanto passamos ao lado sincero do culto, lembre-se, se lemos esta palavra, então Deus abençoará a sua palavra. Ela não voltará para ele vazia, antes fará aquilo para o que está determinada. Sei que ao ler a palavra sempre estarei certo. Quando leio a palavra, Deus honrará a sua palavra. Agora, fiquemos de pé em respeito à sua palavra. Jeremias capítulo 2, versículos 12 e 13 de Jeremias 2. Espantai-vos disso, ó céus, e horrorizai-vos. Ficai verdadeiramente desolados, diz o Senhor. Porque o meu povo fez duas maldades. A mim me deixaram o manancial de água viva,
e cavaram cisternas, cisternas rotas que não podem, que não retêm as águas. Inclinemos a cabeça agora. Querido Deus, tua palavra foi lida. E rogamos que tu honres essa palavra e nos dês esta noite a parábola, o paralelo dela, enquanto olhamos para dias passados, Israel, como exemplos, como a Bíblia nos ensina que podemos ver o que tu fizeste a eles quando obedeceram a palavra. Vemos o que tu fizeste a eles quando desobedeceram a palavra e aprendemos o que devemos fazer. Deste modo, rogamos que tu nos fales esta noite de maneira muito especial, para que saibamos como nos conduzir nesse dia em que aprendemos a esta manhã que estamos vivendo, porque pedimos isto em nome de Jesus. Amém. Podem sentar-se. Eu quero falar esta noite sobre o tema, só por um curto tempo, sobre cisternas rotas. Israel tinha feito duas coisas más. Deus disse que eles tinham se desviado dele, a fonte da vida, e cavado para si cisternas das quais beber. Agora, isso é impressionante. A razão por que pensei nesse texto foi porque ele acompanharia o que eu estava dizendo esta manhã, da hora em que estamos vivendo, e a causa pela qual estamos nos esforçando. E olhamos para Israel como exemplo de que o que Deus foi, ele sempre tem de permanecer o mesmo. E há somente uma coisa que Deus sempre honrou, que foi seu caminho que ele proveu para o povo. E quando saíram desse caminho, então Deus foi desonrado e Deus fez o povo sofrer por se afastar do que ele lhes tinha dito para fazer, não importa o que fosse. Ele até mesmo lhes dá uma lei: não toques, não manuseis, não proves, não somente pelo mal em fazê-lo, mas pelo mal em desobedecer ao que ele disse para fazer. E há sempre, não pode haver uma lei sem uma penalidade para a lei, porque se não há penalidade, então a lei não tem muito valor, a não ser que tenha uma penalidade, a lei. Agora, constatamos que o que eles fizeram naquele dia parece se assemelhar ao que estamos fazendo hoje, o que o povo da igreja está fazendo. Agora, vemos uma coisa estranha aqui. Poderia ser estranho para algumas pessoas quando ele disse: vós tendes, eles tinham cavado para si cisternas, cisternas rotas. Agora, talvez alguns de vocês não saibam o que é uma cisterna. Quantos sabem o que é uma cisterna? Bem, a maioria de vocês. Se foi criado numa fazenda, você sabe o que é uma cisterna. Eu me lembro que bebi suficientes insetos de uma para saber o que é uma cisterna. Eu pregava no campo, onde, num caramanchão coberto de mato, onde se punha um grande jarro cheio de água de cisterna ali da chuva, você sabe, e ela ficava meio velhinha, e então os insetos de noite entravam nela, e assim, eu sei o que é água de cisterna. Uma cisterna é um lugar, uma coisa que é cavada no chão para ocupar o lugar de um poço, onde as pessoas que não têm poço, então, arrumam uma cisterna. Em outras palavras, uma cisterna é um tanque feito pelo homem ou um poço feito pelo homem no chão, que o homem cava para recolher a água para usá-la. Alguns a usam como água de lavar, alguns como água de beber e de diversas maneiras. Talvez toda a água, algumas vezes, que costumávamos obter, estava numa cisterna. Costumava haver uma velha coisa em que você tinha de dar voltas e voltas para apanhar a água, tinha pequenos baldes nela para bombear a água da cisterna. Bem, notamos uma coisa acerca de uma cisterna que é diferente de uma fonte. Agora, uma cisterna
se esvaziará. A cisterna não consegue encher a si mesma. Ela não se pode depender dela. Não se pode depender de uma cisterna. Ela tem de contar com e depender das chuvas que caem no verão ou no inverno, ou o que quer que seja, para, comumente no tempo do inverno, quando a neve e a chuva vêm, então ela faz a água escorrer para a cisterna. E se ela não obtém essa água, então você não tem nenhuma água, é tudo se seca. E ela não pode se reabastecer. A velha cisterna não pode se reabastecer. Ela obtém seu enchimento das chuvas que caem. E eu quero que vocês notem outra coisa a respeito de uma cisterna. Comumente você encontra, ou da maneira que era em nosso lugar, a cisterna. Comumente o celeiro tem mais ou menos o dobro do tamanho da casa e comumente se faz escorrer a água do celeiro para a cisterna. Eu me lembro daquela velha cisterna lá onde ela tinha, quando os condutores de drenagem escoando-a rapidamente também do celeiro, ela se enche do que vem do celeiro. Assim, a água é levada do telhado do celeiro, onde todos os animais andando para lá e para cá no cercado do estábulo, e toda a sujeira do terreiro se deposita em cima do celeiro em tempos secos, e então a água vem e lava tudo isto do telhado para dentro de uma vala que foi feita pelo homem, então para dentro de uma gárgula feita pelo homem, então para dentro de uma cisterna feita pelo homem. E se você não tiver uma confusão, eu não sei o que você tem quando tem uma cisterna. Sim, senhor. É tudo feito pelo homem. É simplesmente tão sujo quanto possa ser. Você sabe, costumávamos chamar, tínhamos um filtro de trapo numa, porventura, sabe o que é isso? Tínhamos de pôr um filtro de trapo nela para apanhar todos os insetos, coisas tais que vinham do topo do celeiro e de todas as partes do lugar, se despejavam em um lugar ao outro para dentro da cisterna, e costumávamos pôr um filtro de trapo para apanhar toda a espuma e coisas que pudéssemos. Naturalmente, isso não apanhava verdadeira sujeira, somente apanhava grande projeto e desciam, caíam. O inseto podia cair nele, porém o caldo do inseto seguia com a água. Assim, você realmente tinha uma confusão quando tinha uma velha e suja cisterna. Em poucos dias você deixa essa água parada ali e ela fica estagnada. Você a deixa a água parada na cisterna, ela fica estagnada, ela fica cheia de rãs, lagartos, cobras. Costumávamos chamá-los de agitacaldas, pequeninos. Não sei, eles não são parasitas, não consigo, não sei do que vocês os chamariam, porém umas coisas pequenas que entram na água que chamávamos de agita-caldas, sabem o que é? Quantos sabem de que eu estou falando? Certamente, todos vocês, gente do campo, sabem. Faz que toda cheia de estagnação se torne, então, estes amantes da estagnação vêm com ela. Realmente só vem porque está estagnada, e porque está estagnada, ela atrai o animal ali que gosta de coisas estagnadas. E isso é muito parecido com as nossas igrejas hoje. Acho que nós deixamos um dos grandes pecados que a igreja tem cometido hoje, exatamente como Israel, então, é tê-lo deixado a fonte da água viva e cavado para si cisternas feitas pelo homem. E ela se tornou uma habitação de tudo que ama esse tipo de água. Lagartos, rãs e todos os tipos de germes imundos vivem nela, porque é um tanque feito pelo homem. E neste tanque, estas coisas residem. Um perfeito exemplo de nossas denominações hoje. Agora, você diz, irmão Branham, por que o irmão fala tão duro com essas pessoas? Isso deve ser golpeado, tem de ser golpeado. Fuja disto, porque finalmente isto formará a marca da besta. Lembre-se, essa é a verdade. Isso será a marca da besta. Denominação conduzirá direto a ela. Está a caminho bem ali agora para forçar por poder. Veja, no velho Império Romano, isso foi exatamente o que os conduziu a essa marca de apostasia. Verificou-se que ninguém podia comprar ou vender sem a marca da besta. Ele tinha de tê-la. Há somente duas classes de pessoas que estarão na terra, aquelas com o selo de Deus e aquelas com a marca da besta. Somente duas classes, de modo que você terá de ter ou um ou outro. Será uma apostasia, uma marca de religião apóstata. E terá uma imagem à besta.
Como estudamos, verificamos que Roma era, é e sempre será a besta. Exatamente. Não há maneira de se entender isso como alguma outra coisa. Roma. E o que Roma fez? Converteu-se da Roma pagã à Roma papal e organizou um sistema universal que forçou todos a essa religião única, ou ser entregue à morte. E há uma coisa estranha, que esses Estados Unidos apareçam em cena e sejam como um cordeiro. E um cordeiro tem dois chifres pequenos, direitos civis e eclesiásticos. E após algum tempo, quando isso era um cordeiro, verificamos que ele falou então como um dragão e exerceu todo o poder que o dragão teve antes dele. E a Bíblia nos diz que disseram, façamos uma imagem à besta. Ou uma imagem, algo parecido com alguma outra coisa. E podemos ver isto agora mesmo, em sua condição apóstata, a igreja está formando o Concílio Mundial de Igrejas, o qual é a imagem ao poder de Roma, e forçará sobre as pessoas a mesma coisa que Roma pagã fez ou Roma papal fez. Deste modo, não há outra maneira, nenhuma outra coisa. Todavia, essa é a verdade. E é por isso que estou golpeando isto em minha era, em meu tempo, porque isto tem de ser golpeado. O chamado vem para sair dela, povo meu, para que não sejas participante dos seus pecados. Agora, estou comparando isso a estas sujas e imundas cisternas. Ele é a fonte da vida. Ele é as águas vivas. E o homem deixa isso e cava para si cisternas que podem somente apanhar a imundice. Essa é a única coisa que podem apanhar. E é isso que o denominacionalismo faz. Ele apanha tudo que vem junto e quer se unir. Estão dispostos a aceitá-lo se ele tem dinheiro ou pode se vestir de certa maneira. Não importa quem sejam, de onde venham, eles os aceitam de qualquer maneira. Agora verificamos novamente que esta marca da besta que foi formada aqui, América é número 13. Ela nasceu com 13 colônias. Tinha uma bandeira que tinha 13 estrelas, 13 listras. E até mesmo aparece em Apocalipse, capítulo 13. E a América sempre tem sido uma mulher representada em nossas moedas, até mesmo a cabeça índia em um centavo é o perfil de uma mulher. Sabemos disso, a história. Tudo, o sino da liberdade e tudo mais, estátua da liberdade, é tudo uma mulher. Uma mulher, número 13, está vendo? Agora, é bonito ver essas coisas. E agora, eu predisse, por revelação de Deus ou uma visão em 1933, que sete coisas aconteceriam antes do tempo do fim, e isso, uma delas, que Mussolini, o qual estava então se tornando ditador, ele se tornaria ditador e também ele faria uma invasão e desceria a Etiópia, e tomaria a Etiópia, e o Espírito, ele disse, ele sucumbirá. Gostaria de saber se resta algum dos veteranos ainda no tabernáculo que se lembra de mim dizendo isso no Salão Redmans aqui quando pregamos muitos, muitos anos atrás. Resta algum no edifício esta noite dali do velho Salão Redmans quando preguei isso, quando tinham a NRA lá no tempo do primeiro mandato de Roosevelt. Acho que não há nenhum aqui. Há algum? Sim, sim, há uma. Há uma? Sim, a senhora Wilson. Me lembro dela, minha esposa sentada na parte de trás, duas de resto da velha geração daqueles naquele dia, que quando disseram que esta NRA era a marca da besta, eu disse, nada disto, de jeito nenhum, a marca da besta não vem aqui, ela procede de Roma e isto não pode ser a marca da besta. E agora lembre-se de que estas coisas foram ditas, disse Adolf Hitler, chegaria a um fim misterioso e ele declararia guerra aos Estados Unidos e eles construiriam uma grande coisa de concreto, na qual até mesmo
vivo morariam, e bem ali os americanos sofreriam uma terrível derrota nisto. E foi a linha Siegfried, 11 anos antes que tivesse começado a ser construída. E então disse, porém, ele chegaria a um fim e os Estados Unidos ganhariam a guerra. E então disse que há três ismos: nazismo, fascismo e comunismo. E eu disse, todos finalizarão no comunismo. A Rússia se apropriará de tudo no comunismo. E eu disse, então, a ciência será tão grande, o homem se tornará tão inteligente que inventará tantas coisas que fará um automóvel que se parecerá com um ovo, que terá a parte superior nele como vidro e seria controlado por algum outro poder que não um volante. E eles têm esse carro. E eu disse, então, a moral de nossas mulheres cairá em coisas tão degradadas que elas serão uma desgraça para todas as nações, usarão roupas de homens, continuarão a tirar suas roupas até que realmente virão a ser como se usassem suas roupas de baixo. Finalmente chegarão a usar apenas uma folha de figueira. E se você notar na revista Live do mês passado, mostraram a mulher vestida com as folhas de figueira. E trata-se do novo vestido de noite, de gala, que usam à noite, transparente. Pode-se ver através dele. Somente as folhas de figueira ocultam um certo local de seu corpo. Sem alças, ou roupas de banho sem alças, e parte de cima dele com o corpo exposto. E como essas coisas aconteceram? Então eu disse, eu vi uma mulher se levantar dos Estados Unidos como uma grande rainha ou algo assim. E era bela de se olhar, porém perversa no coração. E ela fez a nação mandar seguir seu passo. E então eu disse, finalmente, ele me disse para voltar a olhar para o leste novamente. E quando olhei, vi, parecia como se fosse que rochas fumegantes que tinham sido explodidas da terra. E essas eram para acontecer antes do fim do mundo. E 5 das 7 já aconteceram em 33 anos. Aí estamos. De volta ao tempo do fim. E falei contra esse sistema denominacional na mesma hora. Eu ainda creio esta noite que é uma fossa, que é um lugar onde a imundice corre para dentro dele. Eu não posso crer que Deus alguma vez introduziria tal coisa em sua igreja, porque tem de ser nascido do Espírito de Deus e então purificado antes que possa ser chamado seu. O corpo místico de Cristo. Somos batizados nele pelo batismo do Espírito Santo. Sim, este sistema de cisterna é certamente um perfeito exemplo da denominação. Um homem sábio deve olhar e nunca entrar nisto, porque Deus provou no decorrer das eras que ele está contra isto e nunca operou com isto. Qualquer grupo, toda vez que um homem se levantou com uma mensagem como Lutero, Wesley ou assim por diante, Smith, Calvino e os demais, quando começaram a organização, Deus pôs a coisa na prateleira e nunca mais a visitou num reavivamento. Veja, no decorrer da história, nunca houve um tempo em que Deus alguma vez tenha tomado uma denominação, feito um reavivamento a partir dela, em parte alguma. Então, através da história e pela Bíblia, prova que é uma coisa imunda à vista de Deus. De modo que eu não quero ter nada a ver com isso, e é por isso que sou contra. Estou tentando fazer que o povo saia disso. Nós somos convidados, como em Israel, assim é agora, a olhar para Israel, por exemplo. Eles, enquanto permaneceram com essa fonte, estiveram bem. Porém, quando se puseram a cavar para si cisternas, sistemas feitos pelo homem, então Deus os arrasou. Ele nos fará a mesma coisa. Eles o deixaram, a fonte da água viva. Essas foram as acusações que Deus teve contra eles, para fazerem algo de que pudessem dizer, vejam o que fizemos. Agora, quando no tempo da viagem de Moisés, pela graça, quando Deus, pela graça, lhes tinha dado um profeta, uma coluna de fogo para ir adiante deles, tinha vindicado por sinais e prodígios, a graça tinha provido todas essas coisas. Israel ainda quis, viu a lei, rejeitaram a graça
para tomar a lei. É exatamente o que as pessoas fazem hoje. Rejeitam a palavra para tomar um sistema denominacional, porque nisso elas podem fazer o que querem e passar impunes. Porém, não se pode fazer isso em Cristo. Você tem de vir limpo e puro para estar em Cristo. Deixando o poço artesiano por um sistema feito pelo homem ou cisterna. Poderia imaginar alguém fazer isso? Você poderia imaginar as condições mentais de uma pessoa que pudesse beber num fresco poço artesiano e deixaria isso por uma cisterna feita pelo homem, com rãs, lagartos, agitacaldas e tudo mais? Nem mesmo parece sensato estar certo, porém isso é exatamente o que as pessoas têm feito. Deixaram a palavra verdadeira, a fonte da origem de Deus e poder, para beber de cisternas e fazer para si cisternas, o mesmo que fizeram então, fizeram agora. Ele disse, eles me deixaram aqui, ele disse, em Jeremias 2, 14 ou 13, melhor dizendo, ele disse, eles me deixaram a fonte de água viva. Agora, vemos o que é uma cisterna. Vemos o que ela apanha. Vemos como ela é feita. Ela é uma coisa feita pelo homem, que procede de um telhado sujo. A água que cai atinge o telhado sujo e ela apenas lava o telhado. Faz isso descer através de uma vala feita pelo homem, através de uma gárgula feita pelo homem, para dentro de um tanque feito pelo homem. E toda a imundice se ajunta ali. E os germes, lagartos e rãs e coisas da terra gostam disso. E note, eles são os animais impuros. Agitacaldas, estagnados. Um agitacalda não consegue viver em água limpa. Se vive, ele o matará, ela o matará. Ele tem de estar na estagnação. E é assim que é com muitos desses parasitas hoje. Vocês não podem viver na água fresca do Espírito Santo. Essa é a razão porque são tão firmemente contra a palavra e dizem, ela se contradiz, não há nada nela. É porque eles têm de ter algum tipo de tanque estagnado em que se mexerem, correto? É dessa mesma maneira com rãs e com lagartos e com girinos e afins. Ah, eles têm de ir para os pântanos ou o tanque estagnado para viver, porque é a natureza deles viver ali. E não se pode mudar o animal até que se mude a sua natureza. E não se pode fazer um homem ver a palavra de Deus até que sua natureza tenha sido mudada. E quando sua natureza é mudada, do que ele é a um filho de Deus, e o Espírito Santo entra nele, o Espírito Santo escreveu a palavra de Deus. Hoje eu estava conversando com meu bom amigo, Dr. Liveio, o qual está presente agora, e ele é um teólogo e tanto. E assim, geralmente, temos algumas discussões muito boas sobre a Escritura, muito inteligente. E ele me perguntou certa vez o que eu pensava acerca da evidência inicial do Espírito Santo. Era falar em línguas, foi há muitos anos. Eu disse, não consigo entender isso. Ele disse, nem eu. Disse, ainda que me tenha sido ensinado, o que irmão pensaria ser evidência? Eu disse, a mais perfeita evidência em que consigo pensar é o amor. E assim fomos falando sobre isso, então pensei que isso soou muito bem, de modo que mantive isso, se um homem tem amor. Porém, certo dia o Senhor, numa visão, me corrigiu e ele disse que a evidência do Espírito eram aqueles que podiam receber a palavra. Nem amor, nem falar em línguas, mas é receber a palavra. E então, o Dr. Veil estava me dizendo que isso é escriturístico. Ele disse, porque em João 14, Jesus disse, quando vier sobre vós aquele Espírito Santo, ele vos revelará estas coisas que eu vos ensinei e vos anunciará o que há de vir. Assim, aí está a genuína evidência do Espírito Santo. Ele nunca me disse nada errado até agora. Que isto é evidência do Espírito Santo. É aquele que pode crer na palavra.
se você pode recebê-la. Porque Jesus nunca disse, quando o Espírito Santo vier, vós falareis em línguas. Ele nunca disse, quando o Espírito viesse, vocês fariam qualquer coisa dessa. Porém, ele disse, ele tomará estas coisas de mim e vos anunciará, e vos anunciará o que há de vir. Assim, aí está a genuína evidência do Espírito Santo, conforme o próprio Jesus. Assim, todas essas sensações e coisas que as pessoas têm e ainda continuam a viver, pode-se ver por que elas fazem isso. Veja, isso se torna uma denominação, um tanque estagnado, e nunca haverá uma denominação feita sobre a perfeita palavra de Deus. Ela não pode fazê-la porque não se pode nominar ou denominar Deus. Não, Senhor. A razão porque é, vocês apanham um bando de homens que possam crer na palavra, deixam-nos criar uma organização. A primeira coisa que se nota dentro de um ano, há um bando de ricos ali, com quem nada se poderia fazer, tomam o controle e não se pode fazer nada acerca. Isso não é o sistema de Deus, não é assim. Sabemos que essa coisa está fora. Ela se torna uma cisterna e se torna um lugar onde cada um se comprometerá nisso, naquilo, naquilo mais, para introduzir membros ali ou fazer as pessoas entrarem. Verificamos que esse sistema começou certa vez lá atrás, nos dias dos israelitas, quando estavam cavando cisternas. Houve um homem, um bando de fariseus, que tinham cavado algumas cisternas, e eles tinham um homem chamado Herodes, era um proclamador, governador do estado, e ele veio para ouvir um homem que não tratava irresponsavelmente com suas denominações. Ele era um profeta, e nenhum profeta jamais teve coisa alguma que ver com uma denominação. Todavia, a odiavam. Este profeta começou a dizer, não presumais de vós mesmos, dizendo, temos por pai Abraão, porque eu vos digo que mesmo dessas pedras Deus pode suscitar filhos a Abraão. E trouxeram um dignitário para ouvi-lo, e esse dignitário tinha tirado a esposa do irmão e casado com ela. E o homem caminhou até a sua presença, que disse, pensaram que ele se comprometeria, diria, agora, Senhor, o Senhor tem um bonito trono aí, o Senhor devia estar contente que o Senhor esteja aqui para me ouvir. João simplesmente caminhou direto à presença dele e disse, não te é lícito possuí-la. A primeira coisa que ele disse, ele o repreendeu pelo seu pecado. Veja, as denominações constroem tanques estagnados, onde homens podem viver com mulheres, as mulheres podem se comportar indevidamente, cortar o cabelo, usar shorts, qualquer outra coisa, se chamar cristãs, porém, uma genuína fonte, aleluia, do poder de Deus. Isto não pode permanecer ali, porque ela o lança fora. Eu sou a fonte de águas vivas. Eles me deixaram para cavar para si algumas cisternas. Agora, uma fonte de água viva. Verificamos o que é uma fonte de água viva. Verificamos que é uma cisterna. Agora, o que é uma fonte de água viva? É um poço artesiano. Um poço artesiano. O que é isso, irmão Branham? É um poço que sempre vem de baixo e lança suas águas para fora. Está fluindo o tempo todo. Ele é autossustentável, sempre fresco e limpo. Um poço artesiano, uma fonte de água viva. Ele não está morto e estagnado, ele está vivendo, está mudando constantemente, trazendo para cima algo novo o tempo todo, mudando para algo novo, vindo dos seus recursos. Ele extrai seus recursos do seu leito, o que é ainda uma fonte de águas vivas borrifando para cima. Autolimpante é água limpa, pura. É autossustentável. Você não tem de esperar para as chuvas encherem seu tanque. Está sempre borbulhando. Dá a sua água livremente. Você não tem de bombeá-la, girá-la, enrolá-la, unir-se a ela. É simplesmente uma fonte de águas vivas. Você sabe, você toma essas velhas cisternas, você tem que girar manivela, girar, bombear, para extrair um pouco daquela água estagnada. Porém, uma fonte de água viva a distribui livremente, sem bombear, unir-se qualquer outra coisa. Oh, estou contente por essa fonte. Sim, Senhor. Ele não necessita de coador nele para tirar os parasitas. Porque está vindo de tão fundo ali na rocha que não há parasitas ali. Ele não tem de ter um trapo educacional pendurado nele.
algum sistema feito pelo mundo, de sabedoria denominacional feita pelo homem, para lhe dizer diante de um psiquiatra que você está apto a pregar ou não. Ele não tem um desses trapos imundos pendurados. Ele o lançaria fora tão logo você colocasse ali. Não se pode fazer isso. Esse poço está borbulhando o tempo todo. Se você colocasse um desses trapos sobre ele, lançaria direto para o lado. Ele não tem tempo para um trapo denominacional. Ele não necessita de nenhum filtro, coador, bombeamento, empurrão, nada mais. Ele está simplesmente ali borbulhando. Não tem de depender de chuvas locais para enchê-lo. Chuvas são reavivamentos. Onde é essa fonte? Isso é fonte de vida. Onde estiver o cadáver, se ajuntarão as águias. Não se tem de bombear um reavivamento. Não se tem de bombear nada. A única coisa que se tem de fazer é simplesmente vir à fonte. Ela está sempre cheia de água boa e fresca e não há fim nela. Ela simplesmente se mantém borbulhando. Você não tem de ir à cisterna e dizer, bem, se chover e lavar o celeiro, teremos algo para beber. Está vendo? Ora, que coisa. Não! Esse poço artesiano está jorrando água boa e frio o tempo todo. Você pode depender dele. Você não tem de dizer, bem, eu irei a essa velha cisterna. Costumávamos beber dela, porém faz longo tempo que não chove. Lhes digo, talvez esteja seca. É assim que alguns desses sistemas feitos pelo homem são. Você pode entrar, você tem alguma coisa grande acontecendo, uma grande trama para vender alguma coisa, algum tipo de coisa acontecendo, grande festa, jogos de batota e festas no porão. É possível que você encontre uma casa cheia, porém, onde você vai, até onde essa fonte está borbulhando, as pessoas estão ali tomando um bom gole de água fria. Pode depender dela, dizem. Eles não têm tido revivamento por 10 anos. Se você vive junto dessa fonte, ela sempre tem um revivimento se dando. Como pequeno galês, ou certa vez, quando estava se dando revivimento galês, estiveram alguns dignitários dos Estados Unidos, alguns deles, grandes doutores em divindade, foram ao país de Gales para verificar. Deste modo, tinham seus colarinhos virados, suas cartolas, estavam caminhando rua abaixo, e aqui vinha um pequeno policial gerando seu pequeno cacetete na mão, assobiando, lá na cruz, onde meu Salvador morreu, lá clamei por purificação dos pecados, lá o sangue foi aplicado ao meu coração, glória ao seu nome, caminhando rua abaixo. Assim disseram, esse parece ser um homem religioso, vamos perguntar-lhe. E eles disseram, senhor, disse, sim, senhor. Ele disse, nós estamos aqui nos Estados Unidos, somos uma delegação. Viemos aqui para investigar o reavivamento galês, assim chamado. Somos doutores em divindade, estamos aqui para examinar. Ele disse, queremos saber onde está o reavivamento e onde se realiza. Ele disse, senhor, o senhor chegou. Eu sou o reavivamento galês. Amém! O reavivamento galês está em mim. Aqui é onde está. Assim é quando você vive junto dessa fonte de águas vivas. Está vivendo o tempo todo borbulhando incessantemente, não há fim. Não. Vá ver se tem água, se tivermos chuva, não faz muito tempo. É essa fonte de água viva, como eu digo. Ela dá sua água livremente. Você não tem de pôr trapos nela para descobrir algum trapo educacional. Possa enviá-lo a pregar, soletra suas palavras corretamente, fala corretamente. Se ele usa seus nomes, pronomes, assim por diante, e adjetivos, muitos deles nem sabem o que são. Porém, está vivendo junto à fonte da mesma maneira. Ele não tem de depender de chuvas locais para enchê-lo, de revivamentos locais para isso. Ele não tem de fazer isso porque seu poder e sua pureza estão dentro de si. Aí é onde a palavra está. É o seu próprio poder. Quando alguém pode receber isso no coração, isso tem sua pureza, tem seu poder. Está exatamente na própria palavra. Faz a vida saltar para fora. Se Israel se afastava disso, se metiam em dificuldades. Toda vez que se afastaram, eles se meteram em dificuldades. Da mesma maneira que fizemos agora, quando o revivamento se afasta disso, então não é bom. E cava para si alguns poços ou algumas cisternas estagnadas e ali você vai. Porém, ele sempre os ajudou. A murmuração junto ao Mar Vermelho, então, quando eles murmuraram, ainda em tudo isso, ele tinha prometido, tinha-lhes feito uma promessa, devia tê-los mandado voltar ali mesmo, da maneira que olharíamos para isso, porém ele tinha prometido levá-los ali. O que ele fez, aqueles filhos de Israel, ele lhes forneceu a coluna de fogo e tudo mais para uma vindicação, seu profeta, e eles o conduziram ali para o mar, sempre há dificuldades contra isso. É que vem o faraó, seu exército, e sabe o que Deus fez? Simplesmente abriu
abriu aquela cisterna velha e estagnada. E o Mar Morto é a coisa mais morta do mundo. É realmente morto, é estagnado. Nada pode viver nele. E ele o abriu e os pôs em liberdade do outro lado. Ele os levou para onde não teriam de estar amarrados por tal coisa assim. No deserto, constataram que não se podia depender dos tanques. Estavam secos. Verificaram, foram de uma lagoa a outra. Quando estavam no deserto, estavam morrendo de vontade de tomar um gole d'água. Iam a esse tanque aqui, um açude, estava seco. Iam a outro lugar, estava seco. Simplesmente não conseguiam imaginar que algum dia iriam tomar um gole. Então, no lugar mais improvável em todo o deserto, encontraram a água. Ela estava numa rocha. Ela estava numa rocha. O lugar mais improvável em que alguém encontraria água seria uma rocha seca no meio do deserto. Porém, veja, Deus faz coisas assim. No lugar mais improvável, da maneira mais improvável. Isso é o que sempre temos tido. Eles pensam que se tem de ter grandes denominações juntos e moagem por toda parte e conseguir milhares cooperem para ter um reavivamento. Às vezes Deus toma o velho sujeitinho que nem mesmo sabe seu ABC e bem no meio de um bando de pessoas iletradas que mal distinguem a mão direita da esquerda, ele pode suscitar um reavivamento que sacuda o mundo. Ele suscitou no tempo de João. Ele fez isso no tempo dos profetas. Nenhum deles, como sabemos, foi jamais instruído. Porém, Deus pôde se apoderar deles e fazer algo com eles. Nesta rocha brotaram as águas. Ele era rocha, e ele ordenou a esta rocha, e teve de ser ferida, e ele deu abundância de água pura, fresca e limpa a todos que quiseram beber. Ele salvou a todos que quiseram beber dela. Um paralelo perfeito com João 3,16. Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito. Todo aquele que nele crê não pereça, mas tivesse a vida eterna. Deus golpeou essa rocha no Calvário. Nosso julgamento estava sobre ele para que dele pudesse vir o Espírito de vida que daria a você e a minha vida eterna. Essa é uma perfeita parábola disto ali neste deserto. Nunca tiveram de puxar, cavar, bombear, qualquer coisa assim, apenas participar do seu caminho provido livremente. E quando não tiveram de cavar para tirá-la de açude, não tiveram de tirá-la com balde, não tiveram de nenhuma manivela, apenas tiveram de participar dela. E isso é tudo que há agora. Você não tem de ir ao altar elaborar alguma coisa bombeando. Você não tem de dizer algumas palavras repetidas vezes até que consiga uma confusão de línguas. A única coisa que tem que fazer é participar dele livremente, o caminho provido por Deus. Nada de bombeamento, compressão, nem nada. Apenas tomar dela livremente. Nada que você tenha de fazer, apenas participar dela. Isso é apenas crer nela. Isso é tudo que eu posso dizer quanto a isso. Eles nunca tiveram de fazer nada para consegui-la. Nunca tiveram de cavar para consegui-la. De descer, chorar no toda, eles apenas participaram. Estava ferida e pronta. Estou olhando para um homem agora, sentado na parte de trás da sala. Me lembro dele haver dito isso num velho estábulo um dia junto a uma manjedoura. E ele disse, mas eu não sou bom. Eu disse, eu sei que você não é. Eu também não sou. Porém, eu disse, você está olhando para o que é. E pare de olhar para o que você é. Olhe para o que ele é. Ele disse, se apenas pudesse me livrar desses cigarros, irmão Branham, eu seria um cristão. Eu disse, se não se livre deles, você está tentando se tornar bom, então vira ele. Ele nunca veio para salvar homens bons, veio para salvar homens maus, que sabiam que eram maus. Ele disse, bem, eu disse, ora, ouça, você não quer ir para o inferno, quer? Não. Bem, você não tem de ir, ele morreu para que você não tenha de ir. O que eu tenho de fazer? Nada, é simples assim. Mas se eu alguma vez puder, eu disse, lá vai, você de volta esse cigarro. Pare de pensar sobre esse cigarro. Somente recorde, pense sobre ele, o que ele fez, o que ele é e não o que você é. Você não é bom e você nunca foi, nunca será. Porém, o que ele é o tal. E eu disse agora, a única coisa que você tem de fazer, e se ele tomou o seu lugar lá, você prontamente aceite o que ele fez. A única coisa que você tem de fazer é apenas aceitar. Olha, ele disse, é simples, farei isso. E eu disse, aqui está o riacho, está vendo? Eu trouxe aqui, eu batizei no nome de Jesus Cristo.
Alguns dos seus parentes estão sentados aqui. Eu sei que eles me estranharam ao fazer isso, porém eu sabia que estava fazendo. Eu vi no homem algo que era genuíno. Eu pude ver isso ali, eu levei e batizei no nome de Jesus, Senhor Jesus. E quando fizemos isso, não foi muito depois disso que eu fui à casa de seu filho. Nós tivemos uma visão de uma árvore sendo quebrada em um certo lugar e o homem caiu, quase quebrou a espinha. Nós levamos ao hospital e nessa noite o Senhor revelou para mim que foi o fim dos cigarros. Assim, no dia seguinte, ele quis alguns cigarros e disse: eu lhe comprarei o maço e trarei a ele. Apenas observe e veja, seus dias de cigarros terminaram. Ele nunca fumou um desde então e nunca mais quis um desde então. Deus! Veja, a primeira coisa que você tem de fazer é vir a essa fonte. Você tem de vir a essa água, compreender que não é nada que você possa fazer, é o que ele fez por você. Você não tem de cavar, você não tem de bombear, não tem de deixar isso, não tem de deixar aquilo. A única coisa que você tem de fazer é chegar ali e beber, é tudo. Se você está sedento, beba! Agora, ele era a rocha, Deus o feriu por nós, ele produziu abundância de água pura e limpa, ainda produz hoje para todos que crerem. Essa é a sua graça ao seu povo, nós. Há algo como lá, como as pessoas de hoje, prontas para receber o que puderem conseguir, porém, não querem dar nenhum serviço em retribuição. Israel estava pronto para beber da rocha agora, porém, não queriam dar a Deus o serviço que lhe era devido. E ele está sempre nos prestando serviço. Você sabe, não podemos nem mesmo respirar sem ele. Não podemos respirar sem o serviço de Deus. Isso é quão dependentes somos dele. E ainda assim, quase nos quebra em dois se tentarmos fazer. Ele nos pede para fazer alguma coisa e visitar alguém, orar por alguém, ajudar alguém. Isso quase nos arrebenta ao fazê-lo. Porém, nada queremos fazer para ele como serviço. Sua reclamação foi: eles me deixaram a palavra e aceitaram uma cisterna rota no lugar disso. Aceita. Eles me deixaram a fonte da vida, a fonte de água da vida. E desejam e preferem beber de uma cisterna estagnada. Poderia imaginar isso? Poderia imaginar uma pessoa agora que aqui está um poço artesiano expelindo uma excelente água calcária das rochas aqui nos leitos de areia, o mais fria e boa possível, preferiria beber de uma cisterna ali que tinha lavado o topo do celeiro, dos barracões todos em anexos em torno do lugar, e colocar isso bem naquela cisterna ali para uma infiltração de água que escoa direto do celeiro, dos estábulos, baias. E então, beberíamos disso em preferência a esse poço artesiano? Haveria algo mentalmente errado com a pessoa. E quando um homem ou mulher toma uma denominação em sua posição, que permite cabelo curto, usar shorts, maquiagem, todos esses outros tipos de coisa, e algum pequeno tipo de programa e todo esse comportamento indevido, podem ir às pistas de boliche e toda essa besteira e podem tolerar isso e gostam disso mais do que gostam da palavra de Deus antiga que corta e lavra e faz damas de mulheres e as toma e as faz vestirem-se corretamente, agir corretamente, tira cigarros e tabacos, palavrões e blasfêmias e mentira e roubo de você e todo o mundo de você lhe dá algo que é uma perfeita satisfação. Por que um homem, uma mulher, vai a tal coisa como essa em busca de conforto? Como você pode obter conforto disso? Como você poderia tomar um gole fresco de uma cisterna estagnada? Por que uma pessoa, se uma pessoa fosse um poço estagnado para tomar um gole, quando há um poço artesiano aberto, você diria algo errado com a mente desse homem? E se uma mulher ou um homem vai a tal lugar para encontrar conforto, há algo espiritualmente errado com essa pessoa? Eles não querem a palavra. Isso mostra que sua natureza é ainda uma rã, um girino, algo assim. Isso mesmo. Algo dessa natureza que gosta desse tanque estagnado, porque esse tipo de coisas não viverá num tanque de água fresca. Não podem fazê-lo. É água fresca. E não podem fazê-lo. Agora, a queixa foi: deixaram isso e hoje fizeram a mesma coisa. Agora, olhe para a mulher junto ao poço. Sim, ela veio à cisterna de Jacó. E ela sempre tinha apanhado água ali na cisterna de Jacó. Porém, a cisterna de Jacó, denominação, assim a chamaríamos, porque ele cavou três delas
E esta, ele tinha cavado. Agora, ela tinha uma grande história. Ela disse, agora o nosso pai cavou esse poço, Jacó bebeu dele, seu gado bebeu, tudo mais, isso não é bastante. Ele disse, porém, a água que tiras daí, tu ficas com sede novamente e tens de voltar aqui para obtê-la. Porém, a água que eu te dou é uma fonte, um geyser, jorrando do interior, e não vens aqui para obtê-la. Está contigo. Note, porém, quando ela descobriu que uma fonte escriturística tinha falado com ela, por um sinal escriturístico que ela estava esperando, ela deixou aquele sistema denominacional de Jacó e nunca retornou a ele porque tinha encontrado a verdadeira rocha, está vendo? Ela correu para a cidade. Ela tinha acabado com o pecado. Ela não era mais uma mulher indecente. Ela disse, vinde ver de quem eu encontrei. Um homem que me disse as coisas que tenho feito. Porventura não é este o próprio Cristo? Aquela cisterna pode ter sido serventia, tido servido o seu propósito. Agora ela estava junto à verdadeira fonte. A cisterna teve serventia até que a verdadeira fonte foi aberta. Porém, quando a verdadeira fonte veio, a cisterna perdeu sua força, ela descobriu que havia um lugar melhor para se beber. E há um lugar melhor. Há um lugar melhor que é em Cristo. E São João 7, 37 e 38, Jesus disse no fim da festa dos tabernáculos, se alguém tem sede, que venha a mim e beba. Estavam todos se regozijando. Tinha um pequeno jorro de água saindo debaixo do altar e ali estavam todos bebendo em celebração da festa. E disse, nossos pais beberam da pedra espiritual no deserto. Tinham cavado uma cisterna. Alguma água estagnada que bombearam de algum lugar jorrando sobre o templo ali. Todos se punham em torno desta água e bebiam. Diziam, anos atrás, nossos pais beberam no deserto. Jesus disse, eu sou aquela pedra que estava no deserto, disse. Nós comemos maná no céu, do céu e Deus fez chover. Disse, eu sou esse maná. Ele, essa fonte se encontrava entre eles. Esse pão da vida se encontrava entre eles. E ainda assim não quiseram. Eles preferiram ter sua cisterna porque o homem tinha feito isso e Deus tinha enviado aquilo. Essa é exatamente a diferença. Cavaram cisternas para si. Ele disse, se alguém tem sede, que venha a mim e beba. Ele é essa fonte. E como a Escritura disse, rios de água viva correrão do seu ventre. Oh, ele é esse poço artesiano. Rios de água viva correrão do seu ventre ou do ser íntimo. Ele é essa pedra. Que estava em... Essa foi a pedra de Agar no dia da adversidade, quando seu bebê estava para morrer, quando ela tinha sido expulsa do acampamento e estava ali com um pequeno Ismael. Sua água em sua cisterna que estava levando tinha se esgotado. E ela pôs o pequeno Ismael no chão, caminhou à distância de um tiro de arco, chorou, e porque não queria ver o bebê morrer, e de repente o anjo do Senhor falou e ela encontrou Berseba, o poço que estava fluindo e ainda fluindo até isso. Este dia, ele foi a Berseba de Agar, pedra ali no deserto. Encontrava-se aqui na fonte cheia de sangue aquele dia, aqui de pé no templo. Tempo de tempestade. Em Zacarias, capítulo 13, ele era essa fonte aberta na casa de Davi para purificação e para pecado. Purificação do pecado. Ele era essa fonte. E nos Salmos 36:9, ele era a fonte da vida de Davi. Ele ainda é essa fonte na casa de Davi. E ele é a do poeta em seu coração ali. O poeta disse, há uma fonte cheia de sangue tirado das veias de Emanuel, quando pecadores emergem sob a torrente e perdem toda a culpável mancha. Ele é a fonte de vida, fonte da água. Ele é a palavra de Deus. As pessoas desses últimos dias o deixaram a verdadeira palavra. Água da vida. E cavaram para si cisternas denominacionais. Novamente, cavaram, cavocaram.
E agora verificamos que eles tinham cisternas rotas. E então essa cisterna é enchida com germes incrédulos, jactância incrédula, programas educacionais e assim por diante, o que é contrário às promessas de Deus. Eles são duvidadores da palavra. Agora, estas cisternas que tem, a Bíblia diz que eram rotas. Cisterna rota é uma cisterna vazante e está vazando. O que ela está fazendo? Está vazando para uma fossa religiosa chamada Concílio Mundial de Igrejas. E é para lá que a cisterna rota os está conduzindo, por tudo porque eles o deixaram e têm a fonte de água viva e fizeram estas cisternas, cavando grandes sistemas de seminário de aprendizagem, instrução e assim por diante. Esse é o tipo de cisternas que estão cavando hoje, em que um homem tem de ter um doutorado em filosofia, em leis, bacharelado em letras, algo assim, antes que até mesmo possa ir pregar. Cisternas que foram enchidas com teologia feita pelo homem, os levam para estas grandes escolas de aprendizado e ali injetam sua própria teologia feita pelo homem e os enviam com isso. Em que dia estamos vivendo? Cisternas feitas pelo homem. Nenhuma dificuldade. Não admira que a coisa tenha se tornado um fedor? Oh, que coisa. É porque as pessoas bebem disso. E quando as pessoas querem alegria hoje, o que fazem? As pessoas, ao invés de aceitar a alegria do Senhor, se voltam para o pecado, para a alegria. As pessoas que vão à igreja afirmam ser servas de Cristo, quando ficam realmente nervosas, acendem um cigarro. E quando querem se divertir um pouco, botam suas roupas imorais e saem e cortam a grama quando os homens estão passando para fazê-los assobiar para elas. Elas fazem tudo para serem populares, querem se parecer com as estrelas do cinema. Essa é sua alegria. Quando Jesus disse, eu sou sua suficiência. A razão por que elas se vão a isso é porque não querem beber dessa fonte. Elas a desprezaram. Elas não querem beber dela. Elas se unem a algum tipo de sistema feito pelo homem, algum tipo de cisterna que está cheia de todo tipo de coisas estagnadas para que possam seguir assim. Ontem, levamos as crianças ao rio, creio que foi sábado de manhã, fomos Billy e estivemos pescando no barco, apanhamos as crianças, meu netinho, minha filha ou meu filho pequeno e subimos ao rio para dar um passeio no barco. Você não conseguiria nem mesmo dar um passeio de barco por causa das pessoas imundas, sujas, vis ali no rio, seminuos, se comportando indevidamente. Um barco passou ao nosso lado, um bando de rapazinhos de 12 a 14 anos, cada um com uma lata de cerveja na mão e um cigarro, e chamam isso de divertir-se. Oh, que coisa! Por quanto tempo este mundo pode durar com tal sistema como esse? Então, para se livrar dos pensamentos de que, quando morrerem, irão para o inferno, a coisa que fazem, vão e se unem a uma dessas cisternas feitas pelo homem, assim, esse mesmo tipo de pessoa pertencem a essa cisterna, é apenas um bando de agita-caldas sujos e mundos do mundo. E se associam a isso porque, como minha velha mãe costumava dizer, cada qual com seu igual. Não querem vir à fonte e ser limpos desta vida de pecado. Querem viver ali e ainda manter um testemunho de que são cristãos. Por quê? Se afastaram dele a verdadeira fonte de alegria, vida, vida perfeita e satisfação. Essa é a razão por que fizeram. Porque querem se unir. Eles têm um tipo de pessoa ali que crê nessa bobagem. Aqui não faz muito, o irmão Fred e eu, irmão Tom, uma porção de nós foi a uma famosa igreja batista na cidade de Tucson para ver se podíamos encontrar alguma coisinha que possivelmente nos desse um pequeno sentimento fresco. E o ministro disse alguma coisa acerca do povo no Egito quando partiram, comiam alho e assim por diante, queriam voltar e comer isso. Disse, é mais ou menos assim que são as pessoas hoje. E nós todos dissemos amém. Eu nunca vi tal bando. A igreja inteira deixou de olhar para o pregador e olhou para trás para ver quem disse amém. Quase os matou de susto. Não sabiam o que era isso. Quando Davi disse, celebrai com júbilo ao Senhor, livrai-o com harpas, louvai-o com saltério, tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor e louvai ao Senhor. Deus se regozija no seu povo. Que aqueles dentro dos outros digam amém quando algo for dito. Por que não se voltar desse sistema de cisternas do mundo ao fiel sistema de Deus?
Deus, que é o poço artesiano, Jesus Cristo. Porque você não se volta para Ele, onde Deus é nosso abundante suprimento de alegria, nosso abundante suprimento de louvores, nosso abundante suprimento de satisfação. A tranquilidade dos meus nervos vem de Deus. Quando estou aflito, encontro minha satisfação em Cristo. Não num cigarro, nas coisas do mundo, em me unir a algum credo, mas encontrá-lo a palavra prometida que Ele disse: se eu for, virei novamente para vos receber. Encontro minha alegria nisso. Ele é a minha alegria. Eles dizem hoje que por se unirem a essas coisas e por fazerem este Concílio Mundial de Igrejas, vão fazer um lugar melhor para viver. Na minha honesta opinião, vão fazer um lugar melhor para pecar. A coisa toda é pecado de qualquer maneira, não para viver, mas para morrer. Fazer seu lugar para pecar ao invés de viver. Qualquer outra coisa fora de Jesus Cristo, a sua palavra de vida, é uma cisterna rota. Qualquer coisa que tente substituí-lo, que tente fazer para lhe trazer conforto, tipo de alegria que você receba de alguma outra coisa como substituto para isto, é uma cisterna rota cheia de imundícia. Ele dá perfeita satisfação. Me lembro aqui, alguns verões atrás, saí pela porta, havia um jovem insolente ali, disse: sabe a razão por que está sempre falando a respeito de mulher dessa maneira, usando shorts, coisas tais, porque você é velho, essa é a razão. Eu disse: olha aqui, quantos anos você tem? Eu disse: quando? 27. Quando eu era muitos anos mais novo que você, pregava a mesma coisa. Encontrei uma fonte de satisfação. Ele é a minha porção. Amém. Enquanto ele suprir isso, essa é a beleza. Essa é a minha arte. É olhar para ele, observando o seu operar e ver o que ele está fazendo. Não há outra fonte que eu conheça. Oh, preciosa é a torrente que me faz branco como a neve. Nenhuma outra fonte conheço. Somente o sangue de Jesus. Há uma fonte cheia de sangue, tirado das veias de Emmanuel, onde pecadores emergem sob a torrente, perdem toda a sua culpável mancha. Estou lhe dizendo, nenhuma outra fonte conheço, exceto essa fonte. Ela me purificou quando eu estava sujo, me mantém purificado, porque quero viver bem junto a ela, beber sua água fresca que enche minha alma de alegria. Eu algumas vezes posso estar tão desanimado, sentir que quase não consigo enfrentar outro round, não posso ir mais em nenhum lugar, então posso me ajoelhar e pôr meu dedo numa promessa, dizer: Senhor Deus, Tu és a minha força, Tu és a minha satisfação, tudo em todas as situações. Eu posso começar a sentir algo borbulhando a partir do meu interior, ali eu saio disso. Como passei dos 50 anos, de acordo de manhã, eu acordo de manhã, você sabe como é, não se consegue tirar o pé da cama, consegue fazer isso e tal, a porta batendo o bile me dizendo, penso, como posso fazer isso, tento pôr o pé para fora, eu penso, Tu és a fonte cheia da minha força, amém, minha força, minha ajuda, vem do Senhor, Tu és meu poço artesiano, Tu és a minha juventude, os que esperam no Senhor renovarão suas forças, subirão com as asas como águia, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fatigarão. Senhor Deus, este é o meu dever, ir, estou sendo chamado ao posto de dever e quando não conta, algo começa a borbulhar dentro de mim. O outro dia, era um pequeno lugar, eu estava tendo uma reunião aqui em Topeka, Kansas, eu vi um rapaz, um jovem pregador, um dos meus primeiros patrocinadores, irmão Roy, sentado aqui, você lembra? Neste grande lugar ali havia um. Esse ministro tinha entrado debaixo de um telhado, um lugar assim, a parede lateral esmagou embaixo. O pequeno companheiro ia morrer, seu fígado estava estourado, seu baço foi tirado do lugar, toneladas caíram sobre ele. Eu me sentei no café da manhã conversando com a esposa. Eu disse à esposa: você sabe, se Jesus estivesse aqui, sabe o que ele faria? Eu disse: quando ele me patrocinou, eu creio nessa palavra, ele estava patrocinando Cristo. Eu disse: essa é uma trapaça do diabo. Se Jesus estivesse aqui, ele iria impor a mão santa sobre ele. Esse rapaz ficaria bom, não se importa se seu fígado está estourado, ficaria bom porque Jesus caminharia até lá sabendo exatamente quem ele era. Ele conhecia o seu chamado, as escrituras estavam certas, vindicando dele. Que ele sabia o que ele era e, sem qualquer sombra de dúvida, ele imporia as mãos sobre ele e diria: filho, ser curado, sairia dali. Eu disse: não há suficiente demônio do inferno para matar esse rapaz. Ele ficaria bom, eu disse. Porém, eu disse: veja, querida, ele era Jesus, as santas mãos de Deus. Eu disse: eu sou um pecador, eu nasci por nascimento sexual. Meu pai e minha mãe eram ambos pecadores e eu simplesmente um que não tem nada de bom.
E eu disse, falei, sabe de uma coisa? Se o Senhor me desse uma visão, me enviasse lá, então isso seria diferente. Eu iria e poria as mãos sobre ele e sairia daquela cama se ele me desse uma visão. Então comecei a pensar, afinal de contas, se fosse a visão, o que seria isso? Seriam as mesmas mãos sujas sobre ele? O mesmo homem orando por ele, as mesmas mãos sujas? Então comecei a pensar, eu sou seu representante. Então Deus não me vê. Esse sangue desse justo encontra-se ali sobre o altar. Ele faz intercessões por mim. Ele é a minha suficiência. Ele é a minha oração. Ele é a minha vida. Eu disse, a única coisa que isso me faria impor a mão sobre ele com fé, porque eu teria fé na visão. E sem a visão, a mesma fé faria a mesma coisa. Assim eu posso reconhecer-me como nada, porém, reconhecê-lo como meu tudo em toda essa situação. Ele é minha vida, o que me comissiona. Nenhuma denominação me enviou. Ele me enviou. Aleluia, eu sou seu. Eu vou em seu nome, imporei as mãos sobre ele. Caminhei até lá e impus as mãos sobre aquele rapaz naquela noite. Eu estava na reunião solidamente bem. Amém. Oh, sim, ele é essa fonte. Nenhuma outra fonte eu conheço, somente o sangue de Jesus. Eu sou um fétido, um renegado. Cada um de nós é, porém, perante Deus, somos perfeitos. Sede vós, pois, perfeitos, como é perfeito o vosso Pai, que está nos céus. Como você pode ser? Porque um perfeito nos representa ali. Essa fonte está ali diariamente fresca, não alguma coisa estagnada, porém fresca, que lava todos os meus pecados. Ele é essa fonte. Agora, encerrando, podia dizer isto. Qualquer coisa diferente disso são cisternas rotas. Finalmente, vazarão o que você põe nelas. Se você põe todas suas esperanças, todo seu tempo, tudo mais, numa dessas cisternas estagnadas, Jesus disse que elas eram cisternas rotas. Deus disse, elas são rotas e vazarão tudo quanto puserdes nelas. Não se pode ir adiante com elas porque vazarão, porque Ele é o único caminho para a verdade, para a vida e para a alegria eterna e paz eterna. Ele é o único e o único caminho para isso. Oh, que coisa! A fonte inesgotável de vida é Jesus Cristo. Por quê? E quem é Ele? A palavra, o mesmo. A palavra, a vida, a fonte, o mesmo ontem, hoje e eternamente. Para o verdadeiro crente, isto é sua suprema alegria, sua suprema vida e sua suprema satisfação está em Cristo. Não bombear, puxar, se unir, afiançar, apenas crer e descansar. Isso é o que Ele é para o crente. Como o pai Abraão, ele nunca puxou, nunca se agitou, nunca se preocupou, ele tinha a palavra. Se reclinou sobre o seio de El Shaddai. Quando Abraão tinha 100 anos, Deus lhe apareceu e disse, sou o Todo-Poderoso. A palavra hebraica El Shaddai significa o que tem seios. E tu estás velho e tua força se foi, porém somente reclina-te sobre o meu peito e mama a tua força desta fonte. Amém. Ele mamou até chegar aqui um novo corpo. Ele teve o bebê com Sara, 50 anos mais tarde, teve 7 filhos com outra mulher. Oh, El Shaddai. O Antigo Testamento mostra o que ele fez. O Novo Testamento diz o que ele fará. Amém. No Antigo Testamento, agora o ar está desligado, de modo que eu me apressarei e encerrarei aqui agora, só no minuto. Gostaria de dizer isto antes de encerrar. Eu tive um bom exemplo disso certa vez. Eu estava patrulhando e muitas pessoas aqui nas imediações de Georgetown, lá em Milltown, lá distante dos morros, uma fonte. Era um poço artesiano, lançava para fora mais ou menos um jorro de 4 ou 5 pés, simplesmente jorrava o tempo todo em uma grande fonte por lá e bem à sua volta havia desse poejo aqui, sabem, coisas crescendo ali, parecendo hortelã. Oh, costumava ficar com sede para chegar lá, que coisa, chegar àquela fonte. Me reclinava junto àquela coisa, simplesmente bebia, e me sentava e bebia e esperava. E ano após ano eu ainda vinha a essa mesma fonte, nunca cessava, inverno ou verão. Não conseguia congelá-la, não se pode congelar um poço artesiano. Não. Não me importa quão frio fique.
não irá congelar. Uma cisterna congela, apenas uma pequena geada fará isso. Porém, qualquer coisa que esteja se movendo tenha vida nela. Está se movendo continuamente e não se pode congelar um poço artesiano. Não importa quão deprimido o espírito esteja na redondeza, esse poço está sempre vivendo. Viva junto a esse poço. E eu notava ali, passava e bebia dele, simplesmente água fresca. Você nunca tinha de se preocupar. Gostaria de saber se eu chegar lá, será que parou de fluir? E um velho fazendeiro me contou, disse, meu avô bebeu água dele. Ele nunca diminuiu nada. É ainda o mesmo poço jorrando direto do Blue River. Oh, que coisa, que excelente lugar para água. Eu caminhava uma milha para fora do caminho para chegar a esse lugar, porque era um lugar de tanto para se beber. Como aquela água era boa. Eu chego lá naquele deserto, Arizona, eu ainda penso acerca disso. Aquele maravilhoso poço lá, se pudesse me reclinar a isso, como Davi disse certas vezes, se eu pudesse uma vez beber desse poço, se somente chegasse ali. Eu me sentei um dia, aconteceu-me uma coisinha estranha, e eu disse, o que faz tão feliz o tempo todo? Queria poder ser feliz assim, nunca ouvi triste desde que venho aqui. Não há nada triste a seu respeito. Você está sempre repleto de alegria, saltando, borbulhando, se comportando assim, inverno, verão, frio, quente, o que seja, está sempre repleto. O que é isto? Porque eu bebo de você? Não. Nem talvez os coelhos bebam de você, gostem muito. Não. Esse bem, o que faz borbulhar assim, tão feliz? O que faz sempre tão cheio de alegria? É porque os pássaros bebem de você? Não. Porque eu bebo de você? Não. Bem, o que faz tão cheio de alegria? E se aquele poço alguma vez pudesse falar comigo, eu diria, irmão Branham, não porque você bebe, aprecia, porque você pode, que eu possa fornecer aos pássaros, forneço a qualquer um que queira. A única coisa que tem que vir aqui beber, porém, e que me faz feliz, não sou eu borbulhando no interior, é algo me impulsando, me borbulhando. É assim com a vida, cheia do Espírito, como Jesus disse, ele estava, veja, ele dá fontes de água a jorrar para a vida eterna. Um poço artesiano transbordante que está fluindo constantemente. Quero o resto da igreja esteja para cima ou para baixo, você ainda está junto a esse poço. Por que você tomaria um velho sistema de cisterna denominacional cheio de parasita e tudo mais e beberia em volta dessa coisa estagnada quando é convidado a uma fonte, um poço artesiano? Eu penso como ele simplesmente arremetia, distribuía, borbulhava, e ria, e se alegrava, e saltava, e folgava. Frio, chuvoso, quente, seco, quando o resto da região estava secando, estava borbulhando, sempre, como sempre. Porque era profundo, enraizado, saía desde as rochas. Oh, deixe-me viver junto a esse poço jorrante. Tome todos os seus sistemas feitos pelo homem que queira, todos os seus poços estagnados. Porém, deixe-me viver os sistemas estagnados. Porém, deixe-me vir a essa fonte, chegar ali onde ele está cheio. Ele é a minha alegria, ele é a minha luz. Ele é a minha força, ele é minha água, ele é a minha vida, ele é meu curador, meu salvador, meu rei. Tudo que tem necessidade encontra-se nele, porque iria beber de alguma outra coisa. Irmão, irmã, se você não quer ir a essa fonte esta noite, se nunca esteve ali, quer recebê-la, enquanto inclinamos a cabeça. Cisternas rotas, vazando, infiltrando, o mundo infiltrando nela, imundice dos celeiros e de outros dias. Por que não este poço em que essa coisa não pode permanecer, essa grande fonte cheia de sangue tirado das veias, Emmanuel? Por que não recebem isso esta noite? Que Deus os ajude esta noite nessa terra seca e sedenta, como o profeta disse, ele é rocha em terra sedenta, ele é essa fonte. Vocês não querem vir a ele esta noite em seus corações enquanto oramos? Querido Pai Celestial, não há outra fonte como a música está tocando. Nenhuma outra fonte conheço, apenas o sangue de Jesus. Nasci ali, fui criado ali, quero viver ali, morrer ali e ressuscitar ali em sua presença. Sempre, Senhor, deixa-me estar em sua presença, porque não há outro que eu conheça, nenhum credo, nenhum amor senão Cristo,
Nenhum credo senão Cristo, nenhum livro senão a Bíblia, nada mais, nenhuma alegria fora dele tirassem-no de mim, ó Deus. Não me importa o quanto do mundo possuísse, ele ainda estaria morto. Eu andaria ao léu com as mãos sobre a cabeça, tirem-no de mim, eu estarei acabado, Senhor. Porém, deixem que ele esteja em mim. Então, dezembro é tão aprazível quanto maio. Então, não há lugares quentes e não há lugares secos. Nem mesmo a própria morte tem vitória alguma. Permite-nos tê-lo, Pai. Dá-o em abundância a cada crente aqui esta noite, como tem esperado nesta sala. Muitos deles têm de dirigir ao longo da estrada esta noite, enquanto vão para casa. Que esse seja o seu pensamento. Estou vivendo junto a essa fonte, vivendo ali, bebendo frescamente, hora a hora. E se não receberam isso até agora, que o recebam agora, de modo que possam levar a fonte consigo. Irei convosco, estarei convosco até a consumação dos séculos. Concede estas coisas, Pai. E agora, enquanto estamos de cabeça inclinada, há alguém aqui esta noite, ou quantos diriam, Senhor, leva-me a essa fonte agorinha mesmo. Eu não vim aqui apenas para ouvir, vim aqui para encontrar algo, vim aqui para te encontrar, Senhor. Tenho necessidade de ti esta noite, venha ao meu coração agora mesmo, fará. E o Senhor Deus os abençoe, o Senhor abençoe cada um. Pai, tu viste as mãos, até mesmo em cima e em volta das paredes, e nas outras salas, do lado de fora, tu as vistes, Pai. Eu rogo que tu supras tudo que tenho necessidade. Talvez venham bebendo alguma outra, uma velha cisterna, Senhor, somente uma parada feita a caminho onde algum homem cavou uma cisterna contaminada com todos os tipos de doutrinas estranhas, negando a palavra. Rogo, Deus, que esta noite venham a ele. Ou qual é essa fonte de vida? Concede, Pai, eu os encomendo a ti agora, em nome de Jesus. Se tu me dissesse, se pedirdes alguma coisa em meu nome, isto será feito. Agora, não pediria isso, Senhor, se não pensasse que seria feito. Eu estaria somente dizendo em ritual rotineiro, porém, rogo por eles com sinceridade, rogo por eles crendo que tu concederás o que prometeste. E agora, os tiro dessa cisterna esta noite e eu os tiro do lugar que estavam bebendo, não estão satisfeitos. A esta fonte faço em nome de Jesus Cristo. São teus, Senhor, deixa-os beber de ti, a água viva, a fonte de água viva. Em nome de Jesus peço. Amém. Concede, Senhor. Oh, preciosa é a torrente que me faz branco como a neve. Nenhuma outra fonte eu conheço. Apenas o sangue de Jesus, o que pode lavar os meus pecados? Apenas o sangue de Jesus, o que pode fazer missão novamente? Apenas o sangue de Jesus. Ó Jesus, cura este, Senhor. Concede, Senhor, através do nome de Jesus. Ó Deus, que tu sabes tudo. Nenhuma outra fonte conheço, apenas o sangue de... Pense nisto, nenhuma outra fonte conheço. Não conheço nada mais exceto ele. Não desejo conhecer nada mais exceto ele. Somente o sangue de Jesus. Oh, oh, preciosa é a torrente que me faz branco como a neve. Nenhuma outra fonte eu conheço. Oh, apenas o sangue de Jesus.
Enquanto cantamos novamente, apertemos as mãos uns dos outros, ama uns aos outros. Alguém aqui que tem algo contra alguma outra pessoa, se há, vá acertar. Irá? Não saímos aqui assim. Se você tem alguma coisa contra alguém, vá acertar isso agora mesmo. Agora mesmo é a oportunidade de dizer, irmão, irmã, eu disse a seu respeito, pensei algo, não tive intenção de fazer, perdoe-me. Veja, essa maneira de fazê-lo. Tenhamos a fonte bem em nosso meio o tempo todo. Nenhuma outra fonte conheço. Apenas o sangue de Jesus. Oh, preciosa é a torrente que me faz branco como a neve. Oh, nenhuma outra fonte eu conheço. Apenas o sangue de Jesus. Oh, ele não é maravilhoso? Nenhuma outra fonte. Não nos contaminaremos com outras coisas. Nós nos separamos, deixamos o mundo para trás. Não mais queremos dos alhos do Egito essas ternas rotas. Estamos na jornada com o Senhor Jesus, essa rocha ferida. Amém. Comendo maná de cima e bebendo. Comendo alimento de anjos e bebendo da rocha. Amém. Nenhuma outra fonte conheço. Apenas o sangue de Jesus. Agora inclinemos a cabeça, orando para que Deus tão ricamente abençoe cada um de vocês, que sua graça e misericórdia esteja com vocês no decorrer da próxima semana, e se algo acontecer, que um de vocês deslize para além do véu agora, somente recordem que é apenas algumas horas de sono e repouso até que nos encontremos. Lembrem-se de que os que ficarem vivos não impedirão aqueles que estão dormindo, porque a trombeta de Deus, essa última trombeta, a sexta, acabou de soar, e essa última trombeta, como o último selo, será a vinda do Senhor. Ela soará, e os que morreram em Cristo ressuscitarão primeiro, somente descansando até esse tempo. E se você ficar ferido, lembre-se, este nome leva sempre para bem te defender. E quando as tentações te rodearem, sussurre este santo nome em oração. Os demônios fugirão. Somente recordem, esperamos encontrá-los aqui no próximo domingo de manhã. Tragam enfermos e aflitos, estarei orando por vocês. Orem por mim agora. O farão, digam amém. Orarei por vocês para que Deus abençoe. Nome e oração. Nome bom. Nome bom, doce a fé, a esperança do porvir. Nome bom, doce a fé, a esperança do porvir. Nome santo e venerável. É Jesus, o amado teu, Rei dos reis, Senhor eterno. Tu o aclamarás no céu. Nome bom, nome bom. Não é doce e precioso? A esperança do porvir. Nome bom, nome bom, doce a fé, a esperança do porvir. É sempre tão difícil deixá-los, apesar de saber que ainda estão com muito calor. Porém, é simplesmente algo acerca... Mais um verso de alguma coisa. O farão? Bendito seja o laço que une, irmã. Quantos conhecem esse velho hino? Costumávamos cantá-lo anos atrás. Eu estava pensando esta noite, duas mãos das centenas que restaram. Quando costumávamos cantar esse hino em torno do tabernáculo e dar as mãos uns aos outros, bendito seja o laço que une. Fiz o enterro de muitos.
Bem aqui no cemitério, estão esperando. Os verei novamente. Os vejo de vez em quando numa visão, quando olho além do véu. Estão ali. Vamos inclinar a cabeça agora enquanto cantamos. Benditos laços são os do fraterno amor. Que nesta nos unem ao Senhor. Se desta, agora estenda o braço e pegue a mão de alguém. Santa Uriel, incline a cabeça. Vamos separar. No céu, eterna comunhão, havemos de gozar, com nossa cabeça inclinada, entrego o culto ao pastor agora e despeço em...